The highways, till my shadow turns to sun rays Olá meus queridos, beleza lendo para mais um vídeo, espero que vocês tenham gostado aí galera do vídeo sobre consumo na TV galera, duas coisas boas, para consumir menos na sua conta de energia e também a sua televisão durar muito mais, lembrando que vai ficar no final desse vídeo, aqui vai aparecer um quadradinho, vocês clica lá e veja, os benefícios e a dica que eu dou para vocês sobre eletrônica, galera. Aqui no nosso canal também a gente fala sobre eletrônica e também informática, galera. Qualquer dúvida, sugestão, deixa aqui no canal. Se tiver com alguma bronca aí sobre conteúdo eletrônico, deixa aqui no nosso canal que a gente vai tentar ajudar vocês aqui da melhor forma possível, galera. Beleza, queridos, vamos tirar uma dúvida de um amigo nosso aqui do canal. Ele está inscrito com a gente há seis meses e ele não sabia que o sistema da bolsa tinha delay, galera. Como eu já tinha falado para vocês aqui, algumas coisas e como você já conhece, desde quando a gente teve uma instabilidade no sistema, não é de agora que a gente teve esse problema de delay. Essa questão de delay já rola desde 2017, que na época rolava até em 30 segundos, entre 25 a 35 segundos na época. Quando usava o servidor Superbox, que até hoje funciona assim. Porém, eles foram reduzindo com o tempo e passou para 7 segundos ou 7 segundo e meio. Beleza? Então ele falou o seguinte aqui, galera: é o Robson né? É TP Robson. Então ele botou aqui ó. Você disse que o DualSat tem delay de 7 segundos. Isso então, para quem gosta de jogos ao vivo. É melhor então usar ao AlphaSat, Aldisat, menos delay, certo? Bom, vamos tirar a dúvida agora em relação às outras marcas que ele citou. A AlphaSat também utiliza delay entre 8,5 segundos e meio a 7,5 segundo meio. Vocês não sabem, para quem não sabe, tá? E o nosso amigo também DP Robson, não sabia disso, fique sabendo que existe sim. Existe um delay de 7 segundos para proteger a criptografia dos cartões dos aparelhos que estão fazendo a transmissão. Beleza, galera? Então, a AudiSat também não está rodando com o é, um modo sem delay, está rodando com delay também, galera. Então, a gente viu que depois dessa, desse outro apagão que deu, que, que teve um apagão para quem não sabe, é, ou, pra, ou se ele não estava muito informado disso, teve um apagão novamente. Que derrubou todos os servidores, menos a Atomics e a DualSat. O restante caiu tudinho nos HDs. Então, nessa parte aí, é, teve um apagão porque a Audisat também estava utilizando os canais sem delay. E foi encontrado e derrubado, certo? É uma briga entre a operadora e esses aparelhos aí, alternativo. Beleza? Então, o que é que acontece, galera? Eles colocam um delay de 7 segundos, certo? Para quem gosta de futebol, eu já fiz um vídeo sobre isso, tá? E o vídeo foi explicado da seguinte forma. Para você assistir, num sistema alternativo, existe duas formas, três, duas formas. É, vamos botar duas. Duas formas. Primeira, você comprar um ingresso, certo? É sério que eu tô falando, galera, não é brincando não. Comprar um ingresso e de boa lá no estádio e torcer pelo seu time que você gosta, certo? Ou se estiver passando no sinal terrestre, geralmente você vai ter um delayzinho ali, um segundo e meio, por aí, por aí, mas vai funcionar normal. Usando um conversor digital, demora às vezes dois segundos, dois segundinhos ali, entre um segundo e meio, a dois segundos também, quando você usa um conversor digital separado, certo? Então, se você realmente quer assistir totalmente ao vivo, você vai, pega o um ingresso e vai lá na questão... É, do estádio aí, como as outras pessoas vai e assistem em tempo real, com o seu contato visual, sem delay, sem nada, tudo instantaneamente. É a primeira questão que eu estou dando para você. Beleza? Segundo quesito, que também tem um pequeno atraso, mas também é, vai funcionar menor do que 7 segundos, é contratar a Claro TV ou a Sky Dependendo de uma ou outra, às vezes o delay fica mais alto em uma ou mais alta em outra, certo? Em relação ao futebol, galera, é uma coisa muito competitiva, tá certo? É, o que é que acontece? A galera gosta muito de assistir futebol e, para ser bem sincero para vocês, não é indicado para sistemas alternativos, porque sempre tem um atrasozinho, galera. Então, se vocês têm esse negócio de falar gol primeiro do que os outros, ou gritar esses negócio aí, porque eu não curso futebol, eu tô meio por fora disso. Mas quem gosta de, de curtir o seu futebol, que também é uma coisa muito legal para vocês aí, uma distração bem interessante, cada um tem seu gosto. A minha já é game, já é tecnologia e por aí por aí vai. E vocês gostam muito de futebol, galera? Então, meus queridos, o que eu indico para vocês é isso, entendeu? É contratar e ir direto no estádio, certo? Ou torcer para que o sinal saia na parte terrestre, entendeu? Na sua região aí, se tiver a linha terrestre. Outro, outra coisa também que geralmente passa, geralmente esses futebol passa na região de vocês, compre aquele aparelhinho, galera, o Century, da, da, o site HD regional que a gente chama, né? É os aparelhinhos da Century, que são esses aparelhos aí que funcionam no 70W. Então, o que é que vocês podem fazer? Se vocês têm um aparelho alternativo, mas vai, mas vai ter delay ali no canal específico, mas esse mesmo canal é aberto e vai funcionar é, Como é que se diz sem delay num aparelhinho aí Vou dar um exemplo Vamos supor que a gente está na Globo eu, eu aqui utilizo a Globo Nordeste Certo Vou dar um exemplo Eu estou utilizando aqui a Globo Nordeste aí beleza é, Vai passar um futebol Vamos supor que eu gostasse disso Aí vai passar um futebol Aí ah, eu não, não iria utilizar ele num aparelho desse daqui normal os aparelhos alternativos. A gente iria utilizar ele simplesmente no dá Sentry. Por quê? Porque sem delay. Ele desbloqueia sem delay. Ele funciona sem delay. Entendeu, galera? Claro, a gente sabe que de onde está transmitindo o futebol até os percursos que passa do carrinho que tem lá, transmitindo a antena para um link de satélite, do link de satélite vai para uma central da central ali ele gerencia o sistema e volta novamente para o satélite e o satélite volta até você quer dizer é um percurso de ida e volta ida e volta para você não sei se vocês sabem disso mas o percurso ele sobe de onde está a transmissão e, geralmente aqueles carrinhos que tem uma antena apontada desce novamente né para uma central que vai receber essas imagens vai ser gerenciado por servidores Sobe de novo a transmissão da operadora, vai para um satélite que é o 70W ou 43, desce novamente para vocês. Então, se você estivesse num campo de futebol, é claro que você não iria ter delay, mas se você está distante, vai sim ter um delayzinho. Entendeu, galera? A gente que tem internet, a gente quando joga online tem latência, quer dizer, delay, entendeu? 65 milissegundos. É 90 milissegundos, mas querendo ou não, é um atraso, não é uma coisa em tempo real, galera, entendeu? Então, querendo ou não, uma transmissão ela tem seus atrasos, por quê? Porque toda aquela imagem vai ser processada, vai ser codificada e depois descodificada no seu equipamento, então isso requer um tempo, então tem esse atraso mas, por via das dúvidas tá? Que eu falei para vocês aí, para quem gosta de assistir o seu timão o mais indicado Certo, galera? É você contratar ou uma TV por assinatura que vai responder rápido e sem delay na mesma hora. Certo? Ou também, se vocês quiserem, contratar aqueles aparelhos da Century, Entendeu? O aparelhinho da Century, Ou desses Bendissat são ótimos também. Certo? Eles vão desbloquear para vocês. Bem tranquilo. Então, vocês, vocês que curtem mais no canal aberto esse negócio, galera, usem o um aparelhinho da Century. Eu tenho ele aqui, um B5 também. Vou até atualizar ele entendeu? Que ele simplesmente vai abrir tudo para vocês em tempo real. Entendeu, galera? Até esse canal que vocês gostam aí, como é o nome dele, é TV Diário, né, que já tá disponível no D2, se eu não me engano, você já pode utilizar no seu B5+, entendeu? Ou eu tenho o B5+, eu né, não sei dizer os outros. O Bendisat também, que eu já vi falar muito dele, é um ótimo aparelho, nosso amigo Jeff tem, entendeu? Então, galera, é o que a gente fala para vocês aqui em relação a delay com futebol, com esses aparelhos alternativos, não combina, para ser bem sincero. Sempre tem delay. Sempre tem delay. 3 segundos, 4 segundos, 2 segundos, 7 segundos, 8 segundos, 9 segundos, 10 segundos, dependendo da marca. Chega até chegar a 10 segundos, galera. Vocês podem ver 10,1, 10,5 geralmente na alfacete. Entendeu? Então fica essa dica para vocês, galera. Em relação a isso, infelizmente a gente não pode fazer nada. Segue essa dica para vocês aí. Beleza, galera? Então, um forte abraço e até o próximo vídeo, galera. Tamo junto! Valeu!